Fala aí, galera, beleza? Marco aqui começando mais um vídeo e hoje, galera, 3 T-Rex na corrida mortal aqui no Animal Revolt Simulation. Será qual deles que vai conseguir chegar até o final e vencer todos os animais? Fica até o final, deixe seu like, seu favorito e vamos ver quem vai vencer. Nossa, quem vai vencer? Um já foi desclassificado, foi jogado pra fora. Thank you.
É, galera, dos três T-Rex, o único que conseguiu sobreviver aí aos animais foi o T-Rex do Batman, que foi o campeão de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito. Tamo junto, um abraço, até a próxima e falou!